50 milhões em ação, só deu Cruzeirão no Itaquerão. Comemoramos juntos Copa do Brasil, eu sou campeão. O Corinthians vai virar freguês para sempre, Libertar não vai ter vaga não. No brasileiro, muito cuidado, olha a segunda divisão. Vamos todos juntos, Copa do Brasil, Brasil é do Cruzeirão. E eles queriam a Copa do Brasil, Brasil, mas é do Cruzeirão. Ronaldo, não foi Corinthians. Olha a dica quente que eu tenho pra vocês. Curtam a página maravilhosa, engraçada, super criativa do Animatunes no YouTube. Tá aqui, ó, o endereço pra você. Acompanha lá, vale muito a pena. Espero todo mundo por lá, hein? Ai, linda.